com vários parceiros. Conta pra gente quem foram teus parceiros, quem são os teus parceiros. Bom, tirando a gente, a nossa trajetória no grupo ali, que é uma coisa da vida inteira praticamente, né? Os meus, digamos, os meus parceiros, quando eu trabalho como, quando eu não trabalho como letrista, eu tive a honra de ter, assim, de ser apadrinhado por uns mestres que, dos quais me orgulho até hoje, né? Que é o Antônio Augusto Ferreira, o Aparecido Silva Rilo, né? Naturalmente o Jacaré, e tive, assim, oportunidade, essa trajetória, como uma trajetória já longeva, nos oportunizou a tocar com um monte de gente, conhecer um monte de gente, né? O Geraldo Flack fez arranjos para o meu primeiro disco, enfim, é tanta gente que a gente acaba, é capaz de acabar esquecendo. Mas digamos assim, ó, os meus parceiros principais são o Rilo, o Antônio Augusto Ferreira, o Luiz Carlos Borges, né? E tive a oportunidade também de conviver com músicos do Quilate, do Yamandu, do Arlego Correia, do Geraldo Flack, do Fernando Ó, enfim, dá para passar a noite citando. E fora, que tu citou bem no começo do papo, a nossa parceria do Tambo do Bando, do, né? Tambo, né? Que o nosso letrista mais assíduo no grupo era o Jacaré. O Jacaré. Né? Tinha o Beto Barros, não é? E no segundo disco que a gente tem, tem letras tuas também. Tu também é um autor, um né? Autor, sim. Mas eu sempre costumo colocar o tambo como uma coisa muito especial, assim, muito diferente do que eu fiz individualmente. Porque tem uma tal entrega coletiva para o projeto do grupo, para a sensibilidade, para a questão mesmo do fazer, né? Que às vezes eu começo a me lembrar de algumas canções, mas eu não sei bem quem é quem, onde é que eu tô, onde é que está o Cachoeiro, onde é que está o Beto. Quer dizer, essa entrega coletiva, ela é tão especial, né, que o tambo, eu acho que o tambo é um autor. É verdade. E que época que a gente viveu, né, Vinícius? Opa. Bueno, vamos escutar mais uma música? Vamos. Vamos lá. Eu vou voltar agora para a canção que me deu a... Talvez um dos troféus mais relevantes aí do cenário dos festivais é a Calheta de Ouro de Uruguaiana. Em 94 eu ganhei com essa canção, que também é de minha autoria, chama Milonga-me. Que é o título do primeiro disco. Do primeiro disco. Isso. Milonga-me muito longa, que toda noite é um assombro e o violão sente frio. Milonga-me com teu beijo, que tudo que eu já não vejo a milonga sempre viu. Milonga-me com loucura, que apesar da noite escura, uma luz nesse arrepio. Milonga-me, desnudando, que eu sou um cais navegando a procurar teu navio. Milonga-me, aflição, que a solidão tanto ronda, os meus fantasmas perguntam, nunca tem quem responda. Milonga teu impossível, teu sonho de amanhecer, que o teu amor invisível é mais do que eu posso ver. Milonga-me ventania, e acende o que não luzia. Quero sangrar no teu fio. Milonga-me teus cabelos, que perder-me em teus novelos é o meu melhor desafio. Milonga-me namorada, descobrindo a madrugada em que tua luz
assim mais perto, que o coração é um deserto, tentando fingir que é rio. Milonga minha aflição, que a solidão tanto ronda, os meus fantasmas perguntam e nunca tem quem responda. Milonga teu impossível, teu sonho de amanhecer, que o teu amor invisível é mais do que eu posso ver. Teu amor invisível é mais do que eu posso ver. Que o teu amor invisível é mais do que eu posso ver. Nascendo e o vento fazendo saudade. Tudo é imagem, palavra perdida no poço da eternidade. O pago é vida e ausência no tempo do homem. Dentro da alma do homem, o pago é querência. Esse pago que resiste em mim é um estribo na parede, retrato no alambrado, cacimba dentro da sede. Carrego a imagem do pago na palma da minha mão, na brisa que sopra a alma, no colo do fogo de chão. Onde começa o caminho se o mundo não para? A estrada foge dos pés e o vento nos desmascara. O tempo no além da pele, alma alguma é uma só. Sempre no fim o começo, sempre no fim o começo. Do cerne do osso ao pó. Tudo nascendo e o vento fazendo saudade. Tudo é imagem, palavra perdida. Pago é vida e ausência no tempo do homem. Dentro da alma do homem, pago é querência. Esse pago que resiste em mim é um estribo na parede, um retrato mal lembrado, cacimba dentro da sede. Carrego a imagem do pago na palma da minha mão, na brisa que sopra a alma, no colo do fogo de chão. Onde começa o caminho se o mundo não para? A estrada foge dos pés e o vento nos desmascara. O tempo no além da pele, alma alguma é uma só. Sempre no fim o começo, sempre no fim. Osso ao pó. Que bonita essa milonga. Vinícius, antes eu falei que acho que tempos a gente viveu, né? Para lembrar, não vamos dizer que a gente era disputado a tapa para tocar nos bares no interior, eu e tu, mas a gente era bem requisitado, você lembra disso, tia? Muito, muito. Essa, a gente tinha um tipo de uma, que era, na época era uma coisa, não era nova, mas era uma coisa diferente, né, tia? E tinha um espaço, eu acho, que me parece que era um tempo que não tinha esse caos todo que a gente vive hoje, que é natural, que não é uma... Eu não a palavra caos eu não emprego de forma pejorativa, é que nós vivemos num mundo meio caótico mesmo, onde as coisas se interpenetram, enfim, e fica uma coisa meio confusa. Naquele momento lá, talvez há 30 anos atrás, parece que as coisas tinham... se davam um tempo de respirar. E essa coisa do bar, do violão e da voz no bar, fazendo às vezes essa música da tradição, da melhor música popular brasileira, enfim, lá dos ícones, do Chico Buarque, do Caetano Veloso, enfim, dessa turma toda. E aliando isso à nossa inquietação regional, eu ia dizer, esses dias até eu vou contar uma historinha. Eu estava brincando numa rede social, num domingo,
E eu tenho reservado sempre que posso as manhãs de domingo para ouvir os velhos vinis, né? Minha estaçãozinha lá e tal. E eu estava ouvindo um LP dos Beatles, aquele LP chamado Help. E postei a foto na rede, junto com uma taça de vinho, naturalmente, aquela coisa que era uma manhã de domingo e tal. E o Paulo Moreira, nosso amigo Paulo Moreira, que tem esse programa na FM Cultura há anos, um programa maravilhoso sobre jazz, enfim, meio de brincadeira, colocou assim, roqueiro? Né? E aí, claro que brincando, né? E aí eu respondi para ele, digo, mas na minha estante, na minha audição, o Noel Guarani e os Beatles estão do mesmo lado. Assim. Tu tens uma participação ativa também na produção cultural. Né? Organizando carreiras artísticas. Como é que tu te envolve nisso? Eu acho que essa coisa do artista ter que ir buscar o espaço, enfim, se divulgar. Não, é muito raro alguém que em começo de carreira consiga uma estrutura, né, de organização, de administração da sua carreira, isso é muito raro. Então a gente vai avançando e vai se dando conta que tem algumas lacunas que tu tem que preencher, né? Eu ajudei a organizar festival, nós fizemos eu e o Borges fizemos uma homenagem ao Conjunto Farroupilha e aos Gaudérios há uns anos atrás, lá no Teatro do SESI, foi uma coisa muito bonita e tal. E claro que isso vai dando uma certa experiência, e a gente é requisitado a alguma consultoria, alguma coisa, enfim. Mas é assim, é muito mais porque, de tanto usar o cachimbo, a gente vai ficando com a boca torta, né? Então, acaba sendo requisitado também para orientar ou para, enfim, ajudar a construir alguns eventos ou alguns projetos. Vinícius, grande alegria te receber aqui no Galpão Nativo. Podia passar aqui, amanhecer. Podia fazer uma pré-barranca aqui, claro, né? Fazer um chimarrão daqui um pouco e tal. Daqui um pouco lá, mais na madrugada, já abrir um vinho. Trazer o outro violão. Trazer outro violão e nós ficava aqui. E iria longe. Ia, com certeza. Obrigado, Vinícius. A gente encerra o programa com mais uma música do Vinícius Brum. E já deixamos marcado um novo encontro no Galpão Nativo, aqui na TVE, a semana que vem, a TV Pública do Rio Grande do Sul. Até a volta. Trocando pra outra memória um segredo ainda quente, o tempo me desalojando e eu querendo ficar, sentindo que aqui é ali e o agora não passa. O velho rincão invisível não cansa de estar passando caminhos, cidades, pessoas e pontes. O que mais carrego comigo é o que fica pra trás. Pergunta de todas as vozes o que é aqui dentro. Responde o silêncio que aturde. Aqui dentro não é o que é aqui dentro. Aqui dentro não é. Aqui dentro não é. Que é, que é, que é. Eu ouço uma voz gomercinda, alpargatas barbudas, cansada, arrastando palavras pelo corredor. Já gastas memória e adaga, diz que não verso. Retorcem a carne do tempo, carnal vira flor. O val apicado, o perigo, o quinchado vazio. Um sonho que passou a noite no seu guardador. Acorda molhado de estrelas e verte sereno. Na pele que é pura lembrança e interrogação. O que é aqui dentro? Aqui dentro. Yeah.